So loko hi langusa hi na ma ya kota ku vetisa leswaku ali hosi yo kata loko ali hosi ange nga mavabyi ya nhlokona enkarhini wa khale loko munhu a ni lepa tinyaka hlongoliwa nonkodi ya a tipatsa na vanhu van'wanyana i fizikamente ka nkarhini wa khale a swi li ndlela yoleyo mas espiritualmente até agora é assim porque existe lepra espiritual. Por isso qualquer pessoa que tem lepra espiritual é afastado dos filhos de Deus. Talvez poderia enganar era uma é que agora vai escrever, mas espiritualmente a pessoa está afastada. Agora a mulher está com essa água na suca, mara e ele é afastado porque a Bíblia diz que o lavar com a garra não escreve uma filha, lavar não escreve uma anjo. Só as coisas que lavar anjo acaba de chamar lavar. Só na má arroz e na chocol e a tua chum chocol lecha é Israel por um profeta antigo. E tipo o que é? Avar com a profeta. Mas a tua lecha é Israel por um profeta antigo. A sua é qual? E o osso do café lava está de papel para não colocar na má. Sagora ku va hi rhumele ku hale swi nkwaswo ntaka mara nga mi byela swa ku mina mina hanyisaku vanhu hinkwaswo leswo mara Elisha Eliseu ali mutiseli ka mina munhu yelweyo i loko na ma a ya ka Eliseu ali Eliseu a ta swi tiva na ma leswaku ala Israyela ku na mprofeta wa ntiyiso ele chega e já cobrou na mativa só para um profeta antigo. Ai, maga cobrou África o mês de maio e já enquanto porque ele se vai chegar enquanto de maio. E maga cobrou logo a tuila ritual da Jero ele se o enquanto da Jero ele se o se enchegil. Então cobrou e quando ele só cobrou se sente a escuro e logo escuro se o lula se queras vai se enchega. E lá enquanto eu vou até na multa e uma diferença é que um profeta vai escuro na que um profeta vai manter os 24 porque vai manter logo então tiver um chamado é antiso a objetivo é na que vai chamar a um profeta antiso e vai mas a matéria vai não é hoje logo marangusa vai ter salto para escuro mas as coisas vão ruir e genuíno antiso. Ah, ainda mais que um ganhando o movimento. Só uma mulher vai entrar, uma lá muito cheirada, um profeta lá entra em quase. Ele suga lá a televisão, lá a câmera, na malha, entra em quase. E mais que um ganhando o salário. Mas não fala, Elvia. Será que o profeta já era escuro o quê? Olha uma corte, olha uma blúbia, olha uma sugerada. Ele não tinha uma Elvia. Ah, vem uma peruca, ela sabe que era escuro, né? Não. Mas a corte que vai fazer um quase desse ar. Ah, esse é escuro. E mais que amor. A profeta é o escuro, a família é a análise do escuro, porque a palavra de Deus vem para os profetas. Como ele pode ser o profeta de Deus sem a palavra de Deus? Então, para nós vermos que este é o profeta de Deus, tem que viver segundo a palavra de Deus. Aí nós podemos ver que este é o mandato de Deus. Esta é a igreja de Deus, se viver a palavra de Deus. Maravilha, se não, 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 não. Nesse engano é como é justiça. E lá na mamãe você só quer saber. E é tchane e quase nesse Adam Tcherapchona. A mim logo, oh, suca, o Iacareca de Salão Fora, gente. Porque e é na você só quer saber. A mim logo, a mim logo, a mim logo, deixa o carro um gato. A mim mamãe você só quer saber. E é tchane e quase nesse Adam Tcherapchona. E logo me entra em quase nessa galera de geração. E cola a chora da escuema ligada de como é que isso. Zé, logo me entra em quase nessa galera de geração. Para logo não se adamar. Açúcar, aí a galera Eliseu. E logo a filha é Eliseu. Eliseu, a mulher, porque Eliseu a escuema é carinho uruia. Porque moia a escuema a dizer que é Eliseu. Amém? Elias, a escuema, porque moia a escuema olha que é Elias. A segunda manhã da Elias, a irmã bateu em caca. A quando o volantista não ia se pulando o momento, a pulega dana. Significa que o escuro vai se dizer que é Elias. Porque a quando a mulher não fala com o pulo, ela caga no escuro. E a tchanago, a pula é bu,
hamba ka setu na mobhasisweni. Fazai tudo quanto é vos dizer. E na mata ali nessa gajonza, talvez na marete quase do rosto. E logo, até mais tudo não. Ali, onde eu estou dando só. O profeta não é. Até uma encangalês. E logo, uma cabina. Talvez já fica papaieta, porque não ouça uma sorte. E logo, papaieta ali, não ouça uma sorte. E a costa com a gente, Jesus, como se não tira só. E até o papaieta. Talvez a gente ainda fique na caminhada. Só que quando as comissões de Israel, e essa é a lei na mãe, e a trama de sangue, talvez a gente tenha um profeta, a da fica caminhando com o Buteranhana lá, e não ganha com o Buteranhana, as coisas são muito fáceis. Ali é a gente que leva uma mulher com o profeta antes, com os comissões de Deus, a não fica aí, vai dar bom, o mestre amigo de trás, com a sua esta coisa que passou a dizer, talvez a gente tenha de sangue, vai dar de canela mais, com a terra de cima. Problema é o gente nessa geração, e não com a gente nessa geração. Ai, maca é matima de saca, e maca é o gente nessa geração. Façai tudo quanto vos dizer. Só a tica nessa geração escolha, e batendo sua mãe, a um quero a geração. Deixa o da Israel e a comerá, a deixinha e a de saca, e com a gente é quase na sua profeta de geração. Ale singa yeti saka la ngena kona mkhala singa ya ni saka Jesus ama problem ikuba yeti inkwaso la sili twa sikwa muli kuna kusona ndokuina yeti inkwaso la sili twa sikwa muli kuna kusona akuna kuti kombe isa matiba sikwa enza ikaba so yeti kana la saka asikwa mikari moya sho pasama mara sikwa ma sipasama leba pasama kuina kuna yeti inkwaso singa jero sona so pode asikwa mshoko. Você tem diabetes, está curado em nome do Senhor Jesus Cristo. E volta para casa, leva 5 meses. A palavra foi só. Porque isso não se cumpriu. Isso se cumpriu. Mas apenas você não fez tudo quando Deus disse. Se você não fazer tudo quando Deus disse, não há como isso se cumprir. Só na bonita move. E não aqui. O Senhor maquia na sua fala. É a menina na move, ela move. Porque eles estão entendendo como vai, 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 vai. E não quando eu acho as comissões Israel, ali está o profeta com o e não com o Buter, as coisas quase mais falam. Ah, não, a gente, nesse, assim é que a gente se chora. Nesse, o meu não, que a minha carreira na monta, é uma carreira que é. Vai, não vai, não vai, não vai, nesse, bona, mas não é só só. Isso, vamos, chile, mas não é a sua gente, a minha da gente se assustou, mas não tem gente se assustou. Porque aí, caramba, a funeta escolheu. E vai entrar na rede. E vai perder essa. Balança aí, já na mão. Mas como é hoje? Alô, co. Alô, eu. Diz a maléu, ele vai ficar bago. O Tainha, se o Rote não eu. E louco, alô, eu quero que eu um chumbo e o caráter que eu fumei. Porque lá no Ananô sai agora. Acho que o Mushente é um chumbo, louco, uma força, a gente gosta de uma é. Ele não com o novo leu lá, está escurado, não me ensinaram, não é mentira. Ah, não vou negar a força, nega a gente, tinha um grupo de homem, não ficava de mala, vamos pular na batemora, vamos pular tudo, o panhão de coelho, não ligo na escola, porque eu vou levar, vamos pular na batemora. Ah, não, a cova na escola, porque na cova na escola, batemora, vamos pular tudo, não, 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 2000 batemora. E não, cava na roça, só cresce, batemora é 2000. Foi o Crisado, vamos ser o Anei de Rose. Mara 2000 matemor, mara com a temana na língua, da multifica aquela que lição lá com a leitura toda, da multifica toda, um fundo de saúde na chave, com a proposta com a temana na fama, a com fundo de cima eu atira. E na senhora, a minha grande amor, e o osso mulher é profeta, a lhe fama, a minha cabeça, minha irmã não tem, mas ele me sembra, e a vai catar com a minha. Lega saber que a sua colher dele, lega a sua colher dele, ama para as congotes,
mara na mukama wathata ka vakwa le nihanyisiweni na ma a ri a tikwa nkamina ku na vantu handle ya ku xoka i loko ku cuka i kreshe ni nga suweka yona va tlhela va ku chela mafurha ya dula ku tshamisekile a consonant hinkwaswi tshamisekile mara na mukhontaka a nghene yo tshamaku na mixuzu hinkwayo thyaka mina ni nga ka ni nga nghene a nga yencanga hinkwaswi leswi mupurofeta a nga mi byela swona so loko va n'wi byela saku a ndanjani ku misi ni nga xitala kumbe xitive na swa mintela ni mani ya nghena kwalaya i ya fika nghena set mavexi hinkwaswo va swi suka swi suke mhaka munhu hi mhaka ku a yece hinkwaswo leswi a nga byeriwa swona so a segredo façais tudo quanto ele vos disser. Amém. Apenas fazendo tudo que é a palavra do Senhor Jesus Cristo. Aí vai se cumprir toda a palavra de Deus. Mas se você não fazer tudo que Deus teve a falar para a igreja, nada vai se cumprir. Acho que vamos passar, mas nada. Ah, mas vamos lá. Acho que vamos passar. Lava pazama com Ivano. Deus nunca tem abandonado as pessoas. Mas as pessoas é que abandonam a Deus. Só minha que está com. A vó fala, a vó com a Jesus, anda com a vó, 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 anda já não está na picha. Não sabe a vó, anda com a vó, anda com a vó, anda com a vó, anda com a vó, problema vocês não fazem tudo quando é dito. Só dá um salão de anda a não, você só conhece a filha. A não, não, enfim, a Matilde, eu já jogo, mas tudo bem. Ah, João. O problema é que não tem uma matilha masculina. Só, eu vou a filha. A tua cama d'água. A tua era a tchela. Bona, nem simples, né, de escolha. A madaga, ela vai, ela vai, ela vai, ela vai. Podia levar o mundo agora. Ara imuri munhu xa madaka lexi tihomu ti hundlulela ya ti encetela swo ka swi nga laveki mara ya khahleketa ku leswi ta ni hanyisa hi loko va mi chela matlhweni hosi ya sukela saleni famba leyi u ya hlamba primera cosa ti nyaku a teka razwamento ya miehleketo ya yena oho ni file mali a ni chele madaka a ni engetela ku ni nga voni a kumaka ni fambi ni ya hlamba ni ta yi vona njhani ndlela leyi ku ri ke xikwama xi yata muchumu ya simple ileswi endlaka ku va vanhu va phazama ku va vona matimba xikwembu eka swona ku ri ka loko munhu a ku byeleka oh makwenu a hi problema hina hi yo khandle ka voko famba u hanyile a naswo vulavula madurhu leyi ni nga ka ni nga hanyi vula leswaku so mara nina leyi loko va ku famba u ya hlamba u ta vona a ya mukela rita xikwembu lexi nga vula leswi xikwembu a ku endli fazer tudo que ele disse i ntova nga voni a sukile a ya lwandle a yingisata nivexi tinhompfu kumbe tindlela swa ku makhandlani va twakela ku ndhaa a suka i loko a hlamba a wu toma kambeni a yece hinkwaswo leswi a nga byeriwa swona i loko a hlamba bibele bya leswaku loko a vuya ku hlambeni a vona i maka mo ai madaka ma umanyisi loko loko kwaswa ka madaka ma makhema madaka ku tichela swo suka hlamba lexi nga ma hanyisi ti ma yece hinkwaswo leswi a nga byeriwa swona loko a yo yala hambileswa ka hani madaka a nga ta vona loko a yo na the was a no yelandle ni nge voni komba ku byela mamana mina a tisa xibakela xa mati a ku hlambisa laha a nga leswi va nga mi byela swona otiya va tisa xibakela xa mati va ku khambisa mati lexi a tshatsha mapfule mali maxa yece hinkwaswo leswi a nga byeriwa swona loko kereke i lava ku va yi vona matimba xikwembu a yace hinkwaswo leswi hosi yesu kreste a vulavulaku swona so va tshamile festeni va dya vhinyu rihela loko vhinyu rihela na mi bya segrete ya vhinyu vanhu va xinikwa ngopfu ha hosi yesu kreste a ka tingisile vhinyu ni ya ni ya fanele ku phuza vhinyu mara hosi yesu kreste va nga fika laha a kumile rito ni nga na sentidona mati amana nsiya va machumu ela ri a ni ri tula xikwembu va kha yi fasa va vulavula kwa ke richumu va ka na rivhela sanga ri tula xikwembu hi loko hosi yesu kreste a fika a cince ritulela ngani mati se ri kumeka li ni sabori na matimba ku ri ka vhinyu si na sabori ya ku kala xani na matimba ya ku kala vona vanhu loko vaputiwa hi vhinyu hambi loko xitandza lesana ku swi kota ku va xitakoni i vhangeli a nga yi tisa hosi yesu kreste mara ku va va vona matimba ya hosi yesu kreste tinyaku va yece hinkwaswo leswi
hlangahlangana va byela swona. Ani Maria ya tyala hinkwaswo leswi a ta n'wi byela swona. Loko ma ka mi nga yaci mi ta phuza vhinyo na muhundzu lana. Mara loko mi lava ku vona a matimba xikwembu ya tyala hinkwaswo leswi mi nga ta n'wi byela swona. Hi loko a ta hosi Yesu Kreste hala ku makama. Avaisrael loko va ta emucatweni a va veka swimbitana va fika va hlambisiwa minenge a tshama la a hlambisiwa minenge a tshama la va tlhava nyikiwa olifona i ayela vanhu lava nga va serva ku va swa swimbitana leswi swa minenge swa mati ya minenge va thyaka leswi chelani ka swo mati swi mavhini so va yingisi leswi Maria nga swi vulavuli a va te lava u fanele ku va mi vutisa swa ku mara ta swi endla njhani a ri Maria fasai tudo quanto ele vos dizer. So ali chelani mati ka leswi swimbitana swo hlamba minenge so wa chela a kuma ku khanani ma nyika mexi sermoni u kumana smex sermoni munhu wa ku phela u tshamiseka hi ta teka mati lawa hi nga hlamba ka minenge ya miti nati eli xifizeron tudo kwanto eli disi loko va yetile hinkwaswo leswi a nga swi vulavula va vonile mahlori ya ku sangula ma yetiwa hi hosi Yesu Kreste a mahlori kumbe mchumu umeenda ka vanhu kumbe kerekeni loko va yetya hinkwaswo leswi hosi Yesu Kreste a swi vulaka vanhu u ta tshama kerekeni na ku nga yetya hinkwaswo leswi hosi Yesu Kreste a swi vulaka a ku voneleki matimba xikwembu ka swona so na impata ku nghenile endhawini leyi a eu fui naquela igreja mas eu não vi nada. Sim, se você não fez tudo quando Deus disse. Não, vamos lá para o cara, se acha no mês. As mãos se acha que é chacubado, vai entrar para cá, são secar. Dá um salve a Santa Nia, vai comer com a gente, vai fora da morte, se fora da morte, mas ele tu nas coemo. Faça em tudo quanto eles vos disser. Não, como é que foi? E entra em quase nesse ano, sei lá. Iko hi ta vona ku matimba xikwembu na makanakana cacuka ma tshamela yena mara loko ku fikile nkarhi yece hinkwaswo xikwembu xi nga mi byela a nhlokoni yo suka a ku ta nhlokoni yo tala eka vanhu maproblema nyika vanhu mara problema loko va byelani tila xikwembu a va lavi tila xikwembu mina na xi tiva lexi nga nisa a ri hosi Yesu Kreste wa xi tiva lexi nga xiyisa mara swakudya leswi bolaka mara loko u yetya hinkwaswo leswi yena a nga ta ku byela swona hambe swakudya leswi nga lemananga na tlhela swi kuma mara loko suka objective hambe yona leswaku gati hlamba ni nga tipa gati gati nga kahle hawu mara xikwembu a xi yika lekiseni mara makwerhu hinkwaswo hi ringeta ku va hi va swa ku matimba xikwembu ma ku yini problema hi ku nyanya munhu problema hi ku va hi nga amukeli munhu problema i ku va munhu a tiva leswaku loko ku na ku vona matimba xikwembu ni makuma kwihi botiya ku khongelela swi huma mpandla ya tye hinkwaswo la loko u nga yetya hinkwaswo leswi a swi vulavulaka u nga ta vona matimba xikwembu so na mi tlakeleki loko na ku vona matimba xikwembu a yetyeni hinkwaswo leswi a swi vulavulaka hosi Yesu Kreste i hosi Yesu Kreste wa ha vulavula hosi Yesu Kreste i bayibele leyi ebukwini ya Johani o i bya leswaku hosi i rito yena xikwembu i rito so loko yetya hinkwaswo leswi ritwa hi byela ku swona hi kona hi ta vonaka matimba xikwembu mara loko yi nga yetya hinkwaswo i ku wa hlanya leswi a vulavula ku swona swi fana ta mona muyetla swa ku kerekani ka mina a va nga vulavuli leswi a va vulavula mara swi nga na matimba a ni mati ntsena mara ku na hosi Yesu Kreste loyi a nga nghena ndhawini leyi a cinca mati ma yetya vhinyo hinkwavo ma nga na matimba fasai tudo quanto ele vos disser. So van'wani va le dos 5% alguma coisa que não gostei. A tudo eu vou fazer. Todas as coisas eu vou à igreja. Até eu posso queimar todas as coisas que estão na minha casa. Mas há alguma coisa que eu vou deixar. Porque aquele amante que me dá dinheiro para viver na minha casa, se eu deixar ele, eu vou sofrer aqui. Pode agora manter mais tarde. Não é porque isso já está fora da moda. Todos lá na rua têm saídas bem bonitas. E a Hollywood agora tira coisas boas. Coisas que tem até homens. Quando te fez, vamos você trabalha na cara, não vou te isso. Não, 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 para leste, neste, você não fez tudo quanto ele disse. E não há poder de Deus quanto a isso. Para nós vermos o poder de Deus, temos que fazer tudo quanto ele nos disser. Tenha com a gente em paz, deixe ele entrar com o senhor, então ele vai te mostrar com ele. Não importa como o senhor me sabe entrar ele.
É muito nojento, naquele rio eu não posso entrar. Essa coisa, qualquer coisa, não importa. Aquele que me disse para entrar naquele rio é aquele que vai me limpar depois. O homem cego que não conseguia ver. Quando Jesus chegou, aumentou a cegueira. Até que a madeira cheia, maracuente, ele quase não tira fora. Açúcar na mole, tem fecha muito cedo, mas não tem nenhum. Mas não tem apenas esse velho ainda. Mas uma coisa que eu o teu lança é tragar o meu olho. Uma coisa que eu o teu lança me não é areia. Não importa, me não é areia. Não importa como é a pena ali. O mais importante é que o pastor ninguém na rio. Mas já me dá uma mulher, me dá uma boneca. Me dá conta com a nuva rádio. E me acabou, na criança em casa, deixa eu tirar a pessoa. Não importa, estou fora da moto, já não tenho saída. Uma chave para a vitória, leva a moto para a Nix, a bambola. Mas a pasta me deixa em casa, deixa a cantora toda. O nome chato não ganha de medo. O que me vai levar com a moto, me atira em quase. Deixa a cantora toda. Aí entra em quase uma coisa. Número 1, aí entra em quase, e eu sou mais belo. Só eu sou mais. Está aí na dizer. Mira, talvez pode invadir. Agora a gente está lá. Before a gente se ia, acho que a gente pode se ia. Antiga as pessoas. Doente como estou, não importa qual doença que seja. Mas a primeira coisa seria bom se fosse a salvação. Talvez eu morrer hoje por malária, qualquer coisa. Mas salvo, sempre e vou para o meu Deus. Isso seria a coisa mais importante. E para a sua salvação, tem que obedecer tudo quanto ele vos disser. Amém. Não importa a situação. Só melhor, não dá nem para o ele, 40 anos. Oh, 40 anos. Quando a doutora acaba de fazer uma banhice. Banhice. Mas não dá nem. Ou fica nem até ganhar esta canta. Aí até ganhar agora. Para mandar isso, só vai ter que pagar esta canta. Minha mulher quer que ela não mande a vitima. Vai colar o meu nome. Vai Joshua em pau. Vai entrar milagre ao tal. Mas não vai ficar ali. Vai levar para o meu lançar. Os quadros estão com polícia. Federa essa cama na mão. As quadros chegam com polícia. E minha chequei do leque a mão aqui na mão. A menina não foi me andando. A menina nem respeita. Essa é a menina quase. Mas vai te levar para se levar. Não tem quase. Quando a nhaga ali a turma. Isso está assim. Não, então, ou ficar até com a metade, a tchela nega mais do cabelo, a lita aí em cima. Isso é uma coisa mais ridícula que existe nesse mundo. Porque o cego, para a cura do cego, não necessita mais de homem. Mas necessita ter feito algumas cotas. Mas eu digo, meu irmão, aquele não era mais top porque ele era a palavra de Deus. Quando ele obedeceu, a palavra de Deus voltou a ver. Não importa se tinha 40 anos. Já não tinha familiar, mas foi curado. Amém. Ele não falou dele, mas ele vai fazer isso aqui. Ah, isso é meu. E doutor morreu. Agora não tem. Amém. Amém. Como? A semana que ganha isso. Ah, não tem, não ganha isso. Porque sabe o que é isso? Sabe o que é isso? Amém. Ah, os fumegos que eu falei. Ah, que é uma coisa. Tem que ir para o esquema. Não posso ter que ir para o esquema. Venham com o meu dano. Amém. Porque ali com uma gotaria com uma mão na mão, chassa do ouro, de um comer com a linha de sal nos coelhos. Não dá muito, leva a droga de chucha, é que vai ter uma linguão, tem cara de nos coelhos. Não me dá muito, leva a lei, a galinha que é o cara, tem cara de nos coelhos. Caça com uma coelha, não importa com uma coelha, mas com uma linha com a linha, dá uma linha corda, dá a linha de nos coelhos, a colano. E vai no negócio, e isso. Aí a gente ali quase, desce essa mulher blanca. Não importa como vai uma mulher blanca. Mas quero algo. Mas eu não vou me chorar, pô. Ou aí isso, algo não importa, eu não estou aqui. Chega a escola, mas a gente isso vai chorar. Mas eu não vou me chorar, vai te tocar. A escola vai chamar inglês. Só uma vez, eu vou amor. Aí eu não vou te chorar 50 mil, boy. Aí eu não vou te ganhar nenhum. Não importa. Para a mãe da minha comadre, até no colete em quase, deixa uma antena, está de cima. Deixa o mais importante, e deixa o sistema na monta. Deixa a minha cara não importa, as caminhas, mas a minha cara está no ar, e a minha cara, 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 e
Ela Jordan, Cancana o Mene, o Humani Suíde. Primeira vez, a Pera Jordan é fez. A Gera Calmiriti, a Tia Pera Caminguá. Logo fica a Camila Cana o Mene. A Cacore, a minha cola. Logo a Pera, Cancana o Mene. Lá na Cacona, a Humani Suíde. Acho que não é como a Tamara Rio. Porque essa Ani Suíde. Bana bana tsama ndawule abase amkela ba anisiwa ngoku wachonza ndawule balwa wehisa otitimela bohisa otitimela banani bani namango yakela kanze bohisa otitimela imakamo abayethu inkwashu nesifana jana naba bana lokwayethu inkwashu nesifana jana naba bathe umaliyo abadula dula seba anisiwile oya anisiwa kuba yatsamale ka rilo nathi. Na rindo eu removo ali. E eu disse, sai tudo as coisas. Faz sai tudo quanto ele fizer. Sabe uma coisa? É isso que ele dizia para ele. Ele não vai as coisas. Só ele não vai para aquele que ele é samsegue. Ele não vai para as coisas que ele é dizer que aquele que ele é. Aí ele tinha de quase. Deixa ele na gente. Não, ele tinha de quase. Deixa ele. Sabe, a muito nome de quase ninguém. Mas a coisa não vou ler nem com a cara. Uma bizena não é que é e logo nós não é tipo média. A uma comba não é uma câmera, não é uma da chance. Ah, eu tinha quase o churro, senhor. Para o mana, eu vou pular. Anangu, eu lembro de uma comba. A sugerir o cantar. É verdade. E ali em Nica e Jogo. Não, o único jogo, mas eu coloco chance. Marangu, o talo é na hora. Não é uma nanca, a filha do agora. Só ali, eu vou pular na hora de chorar. E a voz foi. Não está vendo isso uma boa nossa aquele isso uma sabe para nós não aquele ou aquela não cá aquele se não tiver porque ina proteção para babas vai qual não vai proteção cuivo era um animal como a polícia nada imbaica com babas quando eles vão ao céu nada vai acabar com ele aquele que a minha mãe vai falar. Nada vai falar porque a mulher que ele me chamou a gaitão. Não me fala, já que a Rosa só cresce. Porque a mulher de tudo é a minha mula. Para a barba, não passa isso na guerreira. Não te chumei a arte na guerreira. Nada, me na minha guerreira que eu xinguei a Jesus. Ah, vale, tu sabe que as fum. A Sousa, se ela não se gasta mesmo. É porque talvez, vamos lá, mulher que eu vou chumar. Se não, não, eu estou com uma bandinha, eu não sei. Mas as fumas, eu chumar. E as leiras, ah, cara, que se também quer andar com uma coisa, quer que a escola vá andar com a sociedade, quer que a escola andar com a barba e chegar na escola, para que vai chegar na escola, eu vou na escola mexer com a deusa, aí você, desse a Elia, Eliseu agora não vá, não importa com o que Maria e Andoma, com o profeta para morar Andoma, com a mãe mais quer que Andoma não estiver aqui na Maria em casa, o mais importante ingressa logo já os seus magoagora. Fala que ele é batido cá na birre, vou tomar ganha seja, logo ganha ganha seja o mal pior. Mas as lágrimas ganha ganha o sete, porque nós ganha dinheiro seja, logo fomos batido ganha dinheiro ganha ganha sete, porque os comuns já tinham seja o carro só. Mas já não dá como ganha batido ganha o mal passou. E magamo fez tudo quanto viu. Amém. Logo já tinha quase isso na estuaca. As coelho está em isso. Só uma coelho, ele era as coelho. Aí a gente quase, desses coelho, disse lá. Amém. E logo o mundo, olha só que aí, quase desse mavoro. O que que vale se você vai para a mulher que é melhor? Fica em casa. Isso é mentira. Ah, nesse gente quase, se manda a gente, não importa. Porque o grande problema.